Aí galera do Pomar e Plantas ADR, aqui é o Adriano. Hoje o vídeo vai ser sobre essa planta medicinal riquíssima em nutrientes. Apenas uma folha dessa planta vale 7 mil reais. Esse vídeo aqui, pessoal, ele é muito valioso. Então assista esse vídeo até o final para você aprender tudo sobre essa planta maravilhosa. Assista até o final Deixa seu comentário aí abaixo, compartilha, deixa seu like e agora vamos para as informações. Agora eu vou falar para vocês o porquê que essa planta é tão valiosa desse jeito. Que pessoal, porque essa planta é rica em cálcio, ferro, fósforo, fibras e flavonoide E essa planta aqui, pessoal, é boa para infecção urinária, fortalece o coração, controla a pressão arterial Combate infecções, controla a glicemia, tem ação anticonvulsiva, tem ação cicatrizante, melhora dores articulares. Também, pessoal, essa, essa planta é utilizada no tratamento de úlceras, tem efeito anestésico, diminui o nível de ácido úrico, é boa para o tratamento de febre, tratamento de diarreia. Asma, bronquite, malária, influenza, é antirreumática, anti-inflamatória, antioxidante, entre outros vários e vários benefícios, pessoal. Essa planta, todos vocês deveriam ter essa planta aí no seu quintal, na sua casa, porque essa planta é riquíssima em nutrientes. E que planta é essa? Essa planta é o cordão de frade. Nome científico Leonotis nepetaifolia. E como utilizar essa planta, pessoal? Pessoal, vocês vão usar folhas e talos. Como vai fazer o chá? Uma colher de folha picada para uma xícara de água. Tomar duas vezes ao dia por uma semana. Caso você tiver com infecções de rins, algo assim. E se você quiser tomar como prevenção, pode tomar umas duas vezes por mês. E pessoal, agora vou dar uma informação muito importante, pessoal. Presta bem atenção. Mulheres grávidas ou com suspeita de gravidez não pode tomar o chá dessa planta, de jeito nenhum. E por que que eu coloquei nesse título que apenas uma folha dessa planta vale sete mil reais? Só para você clicar nesse vídeo. Foi só uma chamada para você ficar sabendo tudo sobre essa valiosíssima planta medicinal. Então é isso, pessoal. espero que vocês tenham gostado desse vídeo se você gostou. desce o dedo no inscrever se aí abaixo, se inscreva no nosso canal. deixa seu like e muito obrigado. abraço.